Do canal, tudo bem? Estamos aqui mais uma vez, meus amigos. Queria mandar um abraço aí para cada um dos nossos inscritos do canal, para todos vocês, meus amigos, e agradecer mais uma vez pelo carinho e pelo apoio de cada um de vocês. Aí eu tô aqui, meus amigos, com os peixinhos, com as tilápias, né, que eu comprei lá no Atacadão. Aí, como eu tinha prometido, aí eu vou fazer um frito aqui para estar mostrando para vocês, meus amigos. Ó, tá aqui, ó, a tilápia bonita aí, coloquei dentro da água, né, meus amigos. Aí eu tô com a outra aqui também, ó. Aí eu vou limpar bem limpinho, meus amigos, essa aqui, ó, pra tá fazendo um frito aí, pra tá mostrando pra cada um de vocês, meus amigos. Aí eu queria pedir mais uma vez aí, cada um de vocês aí que não são inscritos do canal, que vocês possam estar se inscrevendo, tá bom, meus amigos? E dando uma força aí pro canal da gente, pra que a gente possa tá crescendo e conseguindo levar os melhores conteúdos aí pra tá mostrando pra cada um de vocês, tá bom, meus amigos? Aí eu quero agradecer também cada um dos nossos inscritos aí do canal mais uma vez, né? Pelo apoio, pelo carinho de cada um de vocês. Aí eu vou limpar aqui, meus amigos, direitinho. Aí eu vou mostrar aí fazendo frito aí pra tá mostrando pra cada um de vocês, tá bom, meus amigos? Olha aí, meus amigos. Aí já tá bem limpinho, bem tratadinho, meus amigos, ó. Aí pra vocês verem, ó. Aí tá bem temperadinho já. Aí pra vocês verem dentro também, pessoal, ó. Aí, meus amigos, ó, bem limpinha. Já coloquei o limãozinho. Aí aqui, meus amigos, aqui eu cortei uns tomatinhos, ó. Aí uma cebola por cima, coloquei um salzinho. Aí pinguei um pouquinho de limão também, né? Pra ficar bom, né? Aí daqui a pouquinho, aí eu já coloquei a gordura lá também. Lá eu tô esperando dar esquentado, meus amigos, pra mim colocar o peixinho, né? Colocar a tilápia lá pra começar a fritar, tá bom, meus amigos? Olha aí, meus amigos, olha o tanto que tá bonito, ó. Olha esse aqui, ó. Aí tem um limãozinho aqui, meus amigos, ó. Aí a gordura já tá quente já. Eu vou colocar a tilápia agora pra começar a fritar, tá bom, meus amigos? Olha aí, meus amigos, ó. A gordura já tá no jeito, né? Aí eu vou colocar agora a tilápia, né, meus amigos? Pra começar a fritar, né? Aí esse aqui, meus amigos, eu vou fazer ele bem fritinho, né? Aí aquele outro lá, eu vou fazer ele ao molho e mostrar para vocês, tá bom, meus amigos? Olha, meus amigos, ó. Aí eu vou colocar ela aqui, ó. Acho que ela não vai caber direito, né, meus amigos? Ó, meus amigos. Olha como que é bonitinho, ó, meus amigos. Olha essa tilápia. Aqui é o frito, meus amigos, que eu tinha prometido a cada um de vocês que eu ia fazer, né? É que eu não tava conseguindo achar o peixe, mas agora eu consegui, né, meus amigos? Aí eu tô mostrando pra vocês agora fazendo o frito aí. Só tá mostrando a cada um de vocês, meus amigos. Aí, meus amigos, ó. E tá bem cheiroso, tá bem bonito, meus amigos, ó. Aí, eu deixar fritar mais um pouquinho. Aí daqui a pouquinho eu vou virar, né? E mostrar a frita no outro lado pra vocês, tá bom, meus amigos? Aí, meus amigos, ó. Tá ficando bom, ó. E tá cheiroso, tá vendo, meus amigos? Aí, meus amigos, aqui ele tá fritando, né? Aí esse aqui tá no jeito, eu vou cortar ele bem direitinho pra tá fazendo ao molho, tá bom, meus amigos? E é isso aí, meus amigos. Eu queria pedir mais uma vez aí, cada um de vocês aí que não são inscritos do canal, né? Que vocês possam estar se inscrevendo e dando uma olhadinha no conteúdo da gente, né? Aí a minha princesinha não tá aqui agora gravando comigo, né? Porque ela tá lá na quadra, ela tá brincando, né? E ela tem que aproveitar um pouquinho porque. Aí quando ela não tá na escola, né? Ela só tem sábado e domingo pra ela brincar, né? Ela tá brincando lá um pouquinho. Mas ela mandou um abraço pra cada um de vocês, tá bom, meus amigos? Aí eu vou fazer o peixinho aqui direitinho. Aí eu vou fazer ele frito, né? E esse aqui eu vou fazer ele ao molho, né? Que a minha esposa, ela gosta de um peixe ao molho, né? Ela tá lá olhando minha filha lá brincando lá na quadra. Aí eu vou fazer esse aqui ao molho pra ela. E aquele fritinho lá pra mim, mas minha filha, mas minha princesinha. Aí tá aí, meus amigos, ó. Fiz uma saladinha, né? Aí isso aqui eu ofereço em dedicação a cada um de vocês, tá bom, meus amigos? Nossos inscritos do canal. Aí Jazinho mostra lá como é que tá fritando o peixinho lá, tá bom, meus amigos? Jazinho mostra pra cada um de vocês. Aí, meus amigos, ó. Aí agora eu vou dar uma viradinha nela. Olha, meus amigos, ó. Olha, meus amigos. A pancada tá bonitinha, ó. Olha, meus amigos, olha que tilápia bonita. Aí eu vou virar aqui, meus amigos, olha. Olha, meus amigos. Tem que ficar bonito, olha, meus amigos.
Vai para vocês verem, meus amigos. Tá ficando muito bonita, meus amigos. É isso aqui, em dedicação a cada um de vocês, meus amigos. Inscritos do nosso canal, tá bom? Aí jazinho, ela vai ficar pronta e eu vou tirar e mostrar para vocês, tá bom, meus amigos? Olha, meus amigos, olha que tilápia bonita. E a outra tá aqui, meus amigos, ó. A outra aí tá só esperando aquela lá terminar, meus amigos. Eu vou fazer ao molho, tá, meus amigos? Vai ficar muito bacana, tá bom? Aí tá a saladinha aqui. Aí vou fazer um arrozinho, né, meus amigos? Não é pra gente, quando ficar pronto, a gente comer, tá bom? Vai ficar muito bacana. E aqui, meus amigos, ó, não sei se a imagem tá ficando muito boa, porque tá escurecendo já, né, meus amigos? Tá ficando de noite, né? Aí, meus amigos, ó, como é que tá o tempo aqui no Goiás aí, ó. Aí aqui é um pezinho de limão, ó, meus amigos, ó. Pezinho de limão aqui, ó. E ali tá o Bob, ó, meus amigos. O Bob ali. Aí tá a Sofia lá na frente, lá deitado. Olha ela vindo. É só ela chegar aqui pertinho de mim, meus amigos. Aí o Bob levanta com ciúme dele. Quer ver, ó? Né, Sofia? Sofia? Aí, ó. Ela vai chegar aqui pertinho, meus amigos. Olha o Bob. Tanto que o Bob é ciumento. Ele não pode ver a Sofia. Olha, ó. Pra tirar ela, pra gente não brincar com ela, meus amigos, ó. E é isso aí, meus amigos. Aí jazinho eu mostro como é que tá ficando o peixe ali pra vocês, tá bom, meus amigos? Aí tá a tarrafa aí, meus amigos, ó. A tarrafa pequena, né? Mas a um dia eu vou ter uma maior, uma mais bacana aí, pra me achar um lugar bom pra pescar. Pra tá mostrando pra vocês, tá bom, meus amigos? Mandar um abraço aí pra cada um de vocês que é novo aí no canal, meus amigos. Eu agradeço muito, viu, pelo carinho, pelo apoio de cada um de vocês aí. É, e por fé em Deus vai dar certo, né, meus amigos? A gente não vai desistir, não, porque Deus colocou vocês no caminho da gente aí, para dar esse apoio para a gente, tá bom? Essas palavras amigas, de incentivo que vocês estão dando para a gente. E é isso aí, eu queria agradecer a cada um de vocês e pedir que Deus abençoe a cada um de vocês, em nome do Senhor Jesus. Aí é isso aí, meus amigos. Tá aqui, ó. Aí, meus amigos, ó. Tomatinho. Aí já vinham. Eu vou colocar essa outra aqui, fazer essa outra tilápia aqui, ó, ao molho, tá bom, meus amigos? Esperar aquela outra ali terminar de fritar, né? Vou estar mostrando pra vocês, tá bom, meus amigos? Olha, meus amigos, a outra tilápia, ó. Eu já limpei bem limpinho, né? Como vocês viram. E aí tá aqui, ó, cortadinha. Aí tá aqui, ó, que é pra gente colocar nela pra fazer ao molho, tá bom, meus amigos? Aí eu vou mostrar pra cada um de vocês aí como é que vai ficar, tá bom? Aí já assim eu vou estar preparando ela também. Pra estar mostrando a cada um de vocês, meus amigos. Aí, meus amigos. Aí, eu coloquei a gordurinha. Agora, eu vou fazer o peixe ao molho, ó. Mostrar pra vocês aí, meus amigos, ó. Aqui, coloquei o alho com sal. Agora, eu vou dar uma mexidinha. Aí, meus amigos. E aqui, meus amigos, ó. Aqui, o peixinho já tá quase fritinho. Aí, eu vou colocar aqui agora, ó. Tomate com cheiro verde. Aí, meus amigos, ó. A fumacinha aí, ó. Tá ficando bom, meus amigos. Dá uma mexidinha. E aqui, meus amigos, olha como é que tá ficando aí, ó. Aqui é açafrão, vou colocar um açafrãozinho. Dá uma mexidinha. Olha, meus amigos, ó. Vou mostrar pra cada um de vocês aí, meus amigos. Aqui é a outra tilápia que eu vou fazer e mostrar pra vocês. Isso aqui eu vou fazer ao molho, meus amigos. Meus amigos, vocês não sabem o tanto que tá cheirando, ó. Só esse molhozinho aqui, ó. Aí imagina quando eu colocar a tilápia. Vai ficar bem bacana, meus amigos, ó. Olha, meus amigos, ó. Aí eu vou colocar a aguinha, meus amigos. Olha, meus amigos, ó. Olha o que vocês veem, meus amigos. Aí, meus amigos, aí dá mais a mexidinha. Ah, vou esperar ferver, meus amigos, para poder colocar tilápia, tá bom? Só mostrar para vocês. Essa aqui já tá quase pronta, meus amigos, ó. Vai vocês verem, meus amigos. Aí eu já vou tirar ela agorinha para mostrar para vocês, tá bom? Olha, meus amigos, ó. Aí agora eu vou tirar ela, né, que ela já tá boa, essa tilápia. Olha, meus queridos amigos, olha. Deixa eu mostrar para cada um de vocês aí, meus amigos, como é que tá, ó.
Aí pra vocês verem, meus amigos, ó. Que tilápia bonita. Aí eu vou colocar aqui, ó, no pratinho. Aí deixa escorrer um pouquinho, meus amigos, ó. Aí pra vocês verem, meus amigos, ó. Tanto que tá bonita essa tilápia, olha pra vocês verem. Olha, meus amigos. Olha, meus amigos, já tá fervendo. Aí agora eu vou colocar a tilápia, ó. Vou colocar a outra aí, meus amigos, ó. Essa aqui é o molho, né? Vai ficar muito bacana, meus amigos. Aí eu vou mostrar pra vocês como é que tá ficando, tá bom, meus amigos? Aí, meus amigos, ó. Vai ficar muito bom, meus amigos, ó. Aí eu vou tô colocando mais um pouquinho de tomate com cheiro verde por cima, ó, meus amigos. Pra dar um gosto bem bacana, ó. Aí, meus amigos. Aí, meus amigos, ó. Tá fervendo, ó, o peixinho, ó. Tá quase pronto, ó, meus amigos. Isso aqui é o molho, a tilápia é o molho, ó, meus amigos. Vou mostrar pra vocês como é que tá ficando, ó, meus amigos. Aí já eu mostro pra vocês como é que tá bom, meus amigos? Aí, meus amigos, deixa eu mostrar pra vocês o peixe ao molho. Tá pronto, meus amigos? Ó, tirei isso. A fumacinha, né, meus amigos? Ó, meus amigos, mas tá tão cheiroso que vocês nem imaginam, ó, meus amigos. Deixa eu mostrar pra vocês, olha, meus amigos, que delícia que tá essa tilápia ao molho, ó. E aqui, meus amigos, tá. Aquela fritinha, né, que eu fritei, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó, meus amigos. Olha como que ela tá bonita. Tá muito boa, meus amigos. Aí aqui tem um limãozinho, né. Aí aqui, meus amigos, tem uma saladinha, né, que eu fiz. Aí aqui tem um arroz, né, meus amigos. Deixa eu mostrar pra vocês. Aí, meus amigos. Aí tá muito bonito. Aí isso aqui, meus queridos amigos. Meus inscritos do meu canal. Eu ofereço em dedicação a cada um de vocês, meus amigos. É, que bom seria que cada um de vocês estivesse aqui com a gente, né? Para experimentar, para ver o tanto que ficou bom. Mas é, isso não é possível, né, meus amigos? Mas eu dedico a cada um de vocês aí, os nossos inscritos do canal, tá bom? E é isso aí, meus amigos. Eu peço desculpa aí por às vezes não estar tá conseguindo trazer um conteúdo melhor ainda para estar tá mostrando a vocês. Mas é, com fé em Deus as coisas vão melhorar e eu vou conseguir estar levando os conteúdos mais bacana, né? Para estar mostrando a cada um de vocês. E eu agradeço mais uma vez, né? É, a cada um dos nossos inscritos, as palavras de, né, de incentivo, o apoio que vocês estão dando para a gente, meus amigos. Eu agradeço muito a cada um de vocês. E vocês podem ter certeza que eu vou dar valor a cada um de vocês, meus amigos. É, do nosso canal. E eu quero pedir também mais uma vez a cada um de vocês que está vendo esse vídeo aí, que vocês possam estar se inscrevendo no canal da gente, né? E deixando o joinha, tá, pessoal? E compartilhando para que outras pessoas possam estar vendo também. E o vídeo de hoje é esse aí, meus amigos, né? E eu agradeço a cada um de vocês. E esse é o nosso canal, né? Felipe Gabriel Aventuras. E para ficar melhor só falta você. Fui!